A praia, com certeza, é um dos lazeres mais procurados por todos. Podemos ver que em feriados, fim de semanas ou época de férias, elas ficam bem cheias. Existem diversas praias por todo mundo, e na maioria das vezes, são lugares tranquilos e calmos. Mas acredite, existem praias muito perigosas, e que a maioria das pessoas nem sequer imaginam. Não seria nada agradável nadar junto com crocodilos e águas-vivas venenosas, ou até mesmo ser engolido por ondas do tamanho de um prédio, não é mesmo? Seja bem-vindo ao canal Conhecendo, e hoje eu te apresento as 10 praias mais perigosas do mundo. Então já vai deixando seu like, clica aí no botão do like e já se inscreve aqui embaixo também se você não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo. Todo dia tem vídeo novo no canal. Clica em se inscrever e ativa a notificação pra você não perder nenhum desses vídeos. Bora lá então conhecer essas praias. Em termos de perigo para não se entrar na água, essa praia, localizada no Havaí, nos Estados Unidos, com certeza entra no topo. Uma trilha deslumbrante te leva até a praia, mas também te faz suar e cansar muito até chegar, fazendo com que te dê muita vontade de entrar na água. Mas vai por mim, é melhor não fazer isso. Já são 85 vidas perdidas por lá desde 1970, e o motivo é que simplesmente não há recifes para impedir as ondas que se formam, elevando muito a maré do lugar de forma repentina e arrastando quem está ali para a água de forma brusca. Pra se ter noção, no caso de um banhista ser puxado pro mar, a praia mais próxima pra ele retornar em segurança fica a uma distância de aproximadamente 10 km. A zona de alcance das correntes é tão grande que os corpos de pelo menos 15 vítimas de afogamento nunca foram encontrados. A Praia do Norte, em Nazaré, localizado no país de Portugal, é uma das praias mais conhecidas do mundo, por suas imensas ondas, onde muitos surfistas arriscam suas manobras. A praia entra nessa lista simplesmente por ser um lugar de muita ventania, e por ter uma formação de ondas sobrepostas, ou seja, uma por cima da outra, fazendo com que ondas de até 24 metros cheguem bem próximas da areia. O segredo está escondido abaixo da superfície. O brasileiro Rodrigo Coxa detém o recorde de maior onda surfada do mundo, lá em Nazaré. Uma onda que chegou aos seus 24 metros e 38. A praia de Copacabana, com certeza, é uma das praias mais conhecidas do mundo por sua beleza. Mas não se engane que é só por isso. Ela também é conhecida por ser muito perigosa. Aí você para e pensa, poxa, mas lá não tem ataque de tubarão, não tem ondas gigantes, não tem ventania, não tem nem correnteza. Por que está nessa lista? Mas calma, que agora você vai entender. A praia de Copacabana é considerada perigosa pelo simples fato da violência que suja a imagem da praia. Por lá é muito comum arrastões, roubos de celular, bicicletas e até mesmo tiroteios. Polícia dessa, hein? Olha lá, olha lá a correria. Segundo o Instituto de Segurança Pública, já foram registrados cerca de 60 roubos e furtos de bicicleta, 320 de celular e até mesmo crimes mais graves. Darwin é a capital do Território do Norte, no litoral do norte da Austrália, e suas praias são consideradas muito perigosas. Isso porque nem todas as praias de Darwin são adequadas para nadar, ou mesmo para uma visita, especialmente em certas épocas do ano. Você deve estar atento às medusas venenosas, e até mesmo aos crocodilos durante todo o ano. Naturalmente, há tubarões também. Por causa de uma grande concentração de crocodilos, as praias são protegidas por armadilhas e guardas florestais. De modo geral, é melhor se ater às praias patrulhadas e aos conselhos do salva-vidas. As praias de Bikini Atoll, nas Ilhas Marshall, nos Estados Unidos, são consideradas de muito perigo. Isso devido, principalmente, pelo risco que trazem à sua saúde. Isso devido à área ter uma história mortal. As armas nucleares foram testadas pelo exército dos Estados Unidos em um período de anos, de 1946 a 58. Todas as suas 23 ilhas e ilhotas contêm algum nível de radiação. E além disso, seu solo é completamente contaminado. Tudo o que é cultivado localmente é inseguro para comer e o turismo é bastante limitado. No entanto, a área é extremamente popular entre a comunidade de mergulhadores de naufragados, que não ligam para o risco. Se
Se você tem a intenção de visitar a Rússia, acho que não seria uma boa ideia ir até a praia. Brincadeiras à parte, nas praias por lá, como por exemplo a de Anapa, existem treinamentos militares em que o governo faz com seus submarinos. Mas o pior de tudo é que não há aviso sobre esses treinamentos, podendo acontecer a qualquer momento. No vídeo, podemos ver o momento em que o submarino gigante sobe para a superfície e se direciona para a areia, onde estão os banhistas. A reação das pessoas é de puro espanto, ficando sem entender o que está acontecendo e podendo até pensar que poderia ser um ataque de outro país, já que esses países como a Rússia sempre estão em pé de guerra com outros como Estados Unidos ou a China, por exemplo. A praia de Recife, no estado de Pernambuco, no Brasil, é uma das mais perigosas do mundo por habitar o tubarão tigre e o tubarão cabeça chata. Essas duas espécies de tubarão vivem em Recifes, e é claro que quando algum ser humano entra no território deles, acabam sendo atacados. Até hoje, 64 ataques foram registrados, sendo 24 deles fatais. Os ataques começaram a partir de 1983, com a construção do porto de Suape. Eles aterraram o lugar onde os tubarões davam à luz. Sendo assim, os tubarões foram obrigados a se migrar para próximo da praia. A Ilha Sentinela do Norte tem a praia mais perigosa do mundo, e o que dá esse título a ela são os habitantes. Os moradores de Sentinela do Norte são uma tribo que nunca teve contato com humanos. Isso porque qualquer pessoa que chega próximo à ilha é morta por eles. E o nome Sentinela é por eles protegerem muito bem a ilha. Is this a first step? Um missionário tentou ir até essa ilha, escondido, afinal de contas é proibido ir até lá. Assim que ele desceu do barco e foi em direção à ilha, os sentinelas atiraram flechas contra ele, deixando o homem morto naquele exato minuto. A praia de Chopati, na cidade de Mumbai, na Índia, é a praia mais poluída que existe no mundo. A cidade tem 18 milhões de habitantes. O problema é que a maioria da população é pobre. Os habitantes fazem suas necessidades básicas, na maioria das vezes, na praia. Sem contar que jogam lixo e também animais mortos, o que faz poluir muito a água. Versova Beach was little more than a dumping ground on the west coast of Mumbai. Vendo pelas imagens de satélite, é possível observar o quão poluído é aquela região da Índia. Os barcos jogam seu lixo e óleo nas águas sem qualquer tipo de tratamento. Por isso, se um dia você quiser ir à Índia, não vá pensando em ir às praias. Pode não ser uma boa ideia. A África é o lar de milhares de espécies de animais perigosos. Dentre essas espécies, está a cobra Naja Nívea, uma naja que pode chegar a 2 metros de comprimento. Além de ser uma cobra extremamente venenosa e temida pelos africanos, durante a época de troca de pele, não ouse chegar em Hot Bay. Elas entram dentro da água, pois a água as ajuda na troca de pele. A parte mais perigosa é que a cobra acaba se camuflando na areia, e caso você esteja caminhando, pode acabar levando uma picada dela. Afinal, uma naja é muito ágil e consegue dar um bote mesmo em longas distâncias, o que torna muito mais difícil para nós escaparmos. Esse foi o vídeo, deixa seu like. Beijão, valeu, falou e tchau!